seu Kizotti, senhor, me desculpe, mas a coisa não é bem assim, né? Porque todo mundo comprou uma arma. Que dê chance, armas. Eu vou vender a minha, né? Só assim eu faturo alguma. Que vender nada, ô gaiato. Você segura ela. Sempre é bom ter uma arma em casa, viu? Eu confio em vocês. Confio que baixem as armas. E tentem proteger o João Matos de outra maneira. Dispensados! Vai. Bom, nós montamos um esquema de segurança perfeito na fazenda. A Regina vai ficar muito segura lá e o João vai ficar mais tranquilo vendo a filha. Por que que papai não vem pra cá? Porque nós estamos casados, Regina. Não tem sentido. Marina, eu agradeço muito. Eu acho até que você tá passando por cima de coisas tão sérias. É, mas que isso nessa hora, Ângela? Acho que nós duas vamos ficar aqui. Vai ser melhor pra todo mundo. Eu sei que pra você é difícil. Eu não tô sendo egoísta, absolutamente. Mas a gente vai armar um esquema nosso, não é, meu amor? Talvez eu vá pra casa do meu pai em Campinas, eu ainda não sei. Ah, não, eu não quero ir pra casa do vovô, não. Filha, por favor. Bom, eu estou com meu coração aberto porque você resolver. Se você resolver que é melhor a Regina ir pra fazenda, eu quero que você tenha certeza de que ela vai ficar muito bem, com toda a segurança e com muito carinho. Eu sei disso. Obrigada. Então, resolva o que você achar melhor. Oi, amor. Obrigada por ter vindo até aqui. Eu sei que deve estar muito difícil sair da fazenda. É muito perigoso, né? Como é que tá a Regina? Não tá bem. Ela não tá entendendo tudo isso que tá acontecendo. E pra falar a verdade, nem eu. As coisas vão se acertar. Precisa ter um pouco de paciência só. Não, João. As coisas não vão se acertar, pelo menos por enquanto. Há muito tempo que a gente está vivendo essa tensão toda. Há muito tempo que você é ameaçado por alguma coisa misteriosa, por alguém misterioso. Algum maluco querendo se fazer passar pelo Juca Pirama. Juca ou qualquer outra pessoa, não importa. João, a tua vida está cada vez mais por um fio. Eu sei que você está pensando em sair daqui, em fugir. Provavelmente você está pensando em fazer isso com a Marina, é claro. E a Regina, João? Angela. João, a Regina é tua filha. Ela te adora. Você é a coisa mais importante que existe nesse mundo para ela. Não existe nada, ninguém mais importante do que você, nem eu. Ela é muito pequena para estar segurando a barra que ela está segurando. Eu sei. Eu tenho pensado muito nisso. Não dá para pensar mais, João. Você tem que agir. Se você for embora, eu não sei o que pode acontecer com essa criança. João, vamos embora nós três. Vamos. Eu, você, a Regina. Vamos embora dessa cidade. Desde que a gente chegou em Tangará, esse inferno. Pensa nela, João. Olha, eu duvido. Duvido que alguém te ame mais do que eu. A Marina não ama você mais do que eu. Não existe mulher nesse mundo que possa amar você mais do que eu. Vamos fugir nós três. Vamos embora. Pensa na Regina. Vai. Vamos embora, vamos.